Na segunda-feira, passou a vigorar em Poços de Caldas o novo valor da tarifa de ônibus. Com a mudança, o valor chega a R$ 2,80. O usuário terá um período de transição para utilizar seu cartão reabastecido com o antigo valor do bilhete. O decreto ele já define muito bem essa condição aí. Os passageiros terão 30 dias para regularizar seus créditos e fazer uso do valor ainda de R$ 2,60. O Carnaval 2014 em Poços teve mais uma baixa. Após o incêndio no galpão da Vivaldinos da Vivaldi, uma reunião apresentou novidades e também a desistência da Escola Sol da Manhã de participar do desfile este ano. Na terça-feira mostramos que moradores dos bairros Itamaraty 3 e 5 têm sofrido com problemas de acesso. Com as chuvas que caíram no início do ano, a situação piorou. Além dos problemas com asfalto, mato alto e esgoto a céu aberto também tem causado dor de cabeça. A Polícia Militar de Poços de Caldas prendeu dois homens acusados de assaltar uma mulher na estrada que dá acesso à Fazenda Matão. Edivaldo Bertolino da Silva, de 21 anos, e Everton Paulo de Oliveira, de 20, foram presos em um bar no bairro Córrego Dantas, após denúncias anônimas. Na quarta-feira, os motoristas de Poços passaram a ter mais uma opção de combustível para abastecer. Após 7 anos da chegada do gás natural à cidade, um posto de combustível passou a oferecer aos poços caldenses o gás natural veicular. Uma família poços caldense viveu um drama nessa semana. Na noite de quarta-feira, a funcionária pública Andréia Araújo de Almeida, de 34 anos, teria sido sequestrada enquanto falava ao telefone com a irmã. E até agora, o caso não teve uma solução. O procedimento é acompanhar, né? Se alguém tiver alguma informação que possa levar até a Andréia ou que possa levar até esses autores, a Polícia Militar agradece. Em Poços de Caldas, um concurso inusitado tem evidenciado um problema da cidade. É o concurso do buraco, que vai premiar quem conseguir registrar a foto do maior buraco pelas ruas da cidade. O objetivo é motivar a administração e solucionar os problemas. A ideia é que a prefeitura, de alguma forma, perceba esse problema e arrume, né? O que a gente quer com o concurso é que seja um concurso que não acabe em pizza. Na sexta-feira, mostramos que as notícias de crimes têm crescido em vários pontos da cidade. Mas para evitar que isso aconteça e que os casos não terminem em tragédias, existem algumas medidas que devem ser adotadas. Confiar a chave da casa a alguém de confiança, né, para que essa pessoa faça o quê? Para que essa pessoa possa recolher a correspondência, providenciar a varreção, né, para que a residência não fique com aspecto de abandono.